Olá, eu sou Maria Alice Campos, jornalista e escritora, e tenho a grata alegria de entrevistar a produtora Patrícia Pencastelli para dialogar sobre gestão cultural, diversidade e inclusão. E este projeto incrível de exposição De Dentro para Fora. Olá, Patrícia, muito bem-vinda então aqui a esse diálogo sobre o projeto De Dentro para Fora e gestão cultural, diversidade e inclusão. Tudo bem? Oi, Maria Alice, tudo bom? Obrigada pela oportunidade da gente estar aqui nesse bate-papo. Acho que vai ser muito enriquecedor. Eu acho que uma área que precisa ser falada, divulgada, não é mesmo? Eu sou a Patrícia Ederich e eu fiz a produção do projeto De Dentro para Fora, que a gente vai E bater era um papo sobre ele. exatamente por aí que eu queria que você começasse a apresentar a Patrícia, apresentar o projeto, né, que traz essa imagem linda, né, da Tati Piancastelli, né, e que você explique quem é a Tati e por que que tem essa imagem tão linda aqui na capa do projeto também. A Tati é uma mulher com síndrome de Down, multifacetada. A Tatiana, ela é atriz, ela é modelo, ela é influente digital, ela é ativista do Instituto Meta Social, que tem o slogan Ser Diferente é Normal. Ela é autodefensora da Federação Brasileira das Associações de Síndrome de Down e ela trabalha continuamente para derrubar paradigmas sobre a pessoa com síndrome de Down, a pessoa com deficiência, para provar que ela pode estar em todos os segmentos da sociedade. E o de dentro para fora, ele veio com essa missão também, né, de demonstrar que uma pessoa pode estar em todas as esferas, e ela conta um pouco da trajetória, né, de como é desafiador esse papel, né, dessa pessoa com deficiência tentando encontrar o espaço dentro da sociedade, né? Então o projeto é uma trajetória onde ela começa com essa imagem aí, né? Ela está sempre tentando ser barrada, calada, mas no caso da Tati, de tantas pessoas com deficiência, elas são resilientes e elas mostram que é possível chegar lá. Agora, fala um pouco sobre o teu trabalho, Patrícia, né? Nessa área de gestão cultural, diversidade e inclusão. O De Dentro para Fora, ele é um dos projetos, não é isso? Mas fala um pouco sobre o seu trabalho. Sim, é um dos projetos e nós procuramos encontrar formas, né, de através da cultura, né, de fazer inclusão pela arte, né, porque é um segmento tão poderoso, né, Maria Alice, e tão transformador, que aí eu escolhi o segmento da cultura, da arte, para poder inserir essa visão de inclusão, essa visão de que os espaços têm que ser para todos dentro dos projetos. Aí, dentro dessa trajetória aí, são muitos anos, não vamos entrar em detalhes, né? Ah, mas vou entrar, Patrícia. Sabe que é importante quando a gente fala da nossa experiência, porque assim, há muitas pessoas que acham que a idade tem a ver com incapacidade, e não é nada disso. Quanto mais velhas as É, nada pessoas de são, etarismo, mais oportunidade nós temos também né? Verdade, de aprender e de verdade, verdade. ensinar também. Então, assim, Verdade. eu acho que é muito importante que as pessoas entendam que o percurso e a capacidade de uma pessoa, ele não se desfaz com a idade, muito pelo contrário, não é? Como, né? É verdade. É que eu também, assim, perdi minhas contas, mas, nossa, eu acho que talvez 2004, mais efetivamente, né? Os projetos culturais já trabalhando com diversidade, mas em 2004, mais efetivamente, com projetos culturais, trazendo. 2 décadas já trabalhar com essa pegada da diversidade, da inclusão social.
Mas isso já dentro da assim, empresarial, porque hoje você e a Tati são sócias, não é isso? Numa empresa, isso, que é isso. A Piancastelli, né? Tati Piancastelli. Isso. Já com esse pensamento, como é que surge aí, então, essa... Não, nós trabalhamos primeiro num pensamento muito de organização social, né? Que foi a boa parte da minha experiência, onde ainda faço parte. Nós criamos um instituto justamente para quebrar paradigmas, justamente para trazer um olhar diferente, porque quando você, principalmente quando nós começamos de fato com a ONG lá em 94, né, são 30 anos, o que que existia? Existia uma correlação muito grande entre organização social, deficiência e pena. E coitadinho, e um dinheirinho, e nós já viemos rompendo todo esse paradigma. A gente não fala, nós não falamos em dinheiro, nós não pedimos dinheiro, nós já começamos a mostrar que as pessoas têm um potencial e que todo mundo deve ser valorizado dentro da sua condição, por sermos humanos todos. Então, a gente fez um trabalho desde sempre, lá atrás, tentando realmente separar essa situação. É um construir, né, Maria Alice? Assim, é um preparar da sociedade. Então, a primeira coisa que a gente fez foi mostrar as pessoas com deficiência não são para vir ao mundo para que a gente sinta pena. Elas estão aí para construir, junto com a gente, um universo diverso, humano, equitativo. Então, a gente veio primeiro com esse trabalho. Depois, a gente foi construindo as camadas, né? Quando a gente já estava ali sentindo que as pessoas estavam começando a olhar diferente, então, vamos entrar com questões ligadas à cultura, por exemplo, à arte. Então, um dos projetos que eu tenho muito orgulho, que eu participei, nós fizemos 40 dias de eventos onde, né, ainda tínhamos que, né, trazer elementos, iscas sociais, né, para a sociedade participar. Então, vamos lá, trouxemos um escritor bem reconhecido para lançar um livro junto com uma pessoa com deficiência lançando o livro. Fizemos uma vernissagem de arte com duas pessoas, uma com uma sem deficiência. E assim a gente foi construindo, sempre pensando em inclusão, tá? Sempre pautado em estar todo mundo misturado, tudo junto e misturado, como diz a Tati. E aí surge, então, o projeto De Dentro para Fora. Que ele, teve, ele começou, como é que ele começou? Né? Que ele até passou pelas Nações Unidas, não foi isso? Isso, isso. Ele começou simplesmente como uma ideia de se fotografar, uma fotógrafa muito conceituada, Nila Costa. Ela recebeu o convite de fazer uma foto para Tatiana entrar numa revista nos Estados Unidos, e a sessão de fotos foi tão rica que a dona da revista falou: ah, não, vamos transformar isso numa exposição. E aí as fotos foram feitas, né, e elas ficaram com um resultado muito incrível, que nós enviamos para a comissão, né, para a celebração do Dia Internacional na ONU, o projeto, e ele foi aceito, e ele foi, na verdade, né, foi lançado lá na ONU, na celebração do Dia Mundial da Síndrome de Down. É curioso porque você estava me falando, e a gente tem aqui um vídeo para falar um pouco também sobre essa questão, né, da repercussão, né, que a Tati tem, né, quando a imagem da Tati... Eu posso mostrar esse vídeo agora, Patrícia? Sim, claro. Então, deixa eu adicionar aqui no nosso... Aqui, vamos... Fala um pouco sobre esse vídeo, Patrícia, por favor. Eu fico observando, né? Acho bacana as pessoas tentarem se atentar ao que está escrito, né, em cada, cada post-it desse, que é o que a Tati sempre ouviu a vida toda.
Então, a gente achou muito importante a gente trazer esse vídeo dentro daquela perspectiva dela tentar ser quem ela é, né, da exposição de dentro para fora, e ela conseguir ser e aparecer, estar aí vencendo cada uma dessas barreiras, que são as barreiras sociais, né? Não é a síndrome dela que traz essa barreira, é o comportamento humano que impõe essas barreiras para ela. É realmente fantástico. E esse vídeo ele está disponível para as pessoas assistirem novamente aonde, Patrícia? Onde é que as pessoas podem assistir o vídeo? No Instagram, no Instagram de Dentro para Fora, nós estamos disponibilizando o vídeo. Porque nós passamos aqui muito rapidinho, né? Para que as pessoas... Não, ele é isso, ele tem uma versão, mas é essa versão curta que está, porque essa é a mensagem realmente, né? Então, eu acho que todo mundo tem que pensar enquanto sociedade é o quanto eu fui responsável por pôr um post-it desse na vida de alguém com deficiência. E qual é a minha responsabilidade na hora de sacar essa barreira da frente de uma pessoa com deficiência, né? O que eu posso fazer? Qual é o meu papel no mundo? Qual é o nosso papel nessa sociedade, né, para tornarmos ela cada vez mais inclusiva? Então, o vídeo está à disposição, lembrando aí nas redes sociais, da Meta Social também, não é isso? E mais no final a gente pode até falar um pouco mais sobre esse trabalho nas redes sociais, porque a Tati é uma pessoa, né, com uma visibilidade incrível. Agora, aqui no final do vídeo, inclusive, a Tati coloca o "Oi, estou aqui", não é? Uma frase muito, né, emblemática. Por quê, Patrícia? A Tati criou essa frase. A Tati, ela é uma fábrica a cabeça dela é uma fábrica cultural. Nina, eu falo de vez em quando, falo, vou tampar seus ouvidos, meu Deus, todos os seus buraquinhos, porque saem coisas o tempo todo, ela quer realizar, ela quer fazer. E um dia ela acordou com essa frase e ela falou, olha, eu acho que isso representa o que eu sinto e eu quero fazer muitas coisas com essa frase. E aí, então, uma das coisas que a Tati fez também na área cultural... foi um espetáculo solo, né? Já é o segundo espetáculo dela. Ela já escreveu e protagonizou uma peça nos Estados Unidos, Menina dos Meus Olhos. Inclusive, foi uma peça premiada como o melhor espetáculo brasileiro apresentado nos Estados Unidos, né? Um espetáculo profissional, obviamente, encenado off-Broadway. E depois ela escreveu esse outro espetáculo, que é um projeto bem atual, né? Que ela está em turnê, e que ela fala dos desejos que ela tem como pessoa, como mulher, né? Então, esse espetáculo fala o desejo que ela tem de morar sozinha, que ela já realizou, o direito que ela tem de se formar, que é representado pela conquista do DRT dela como atriz, e o desejo de se casar, que ela também já realizou, né? Então, ela sobe no palco, sozinha, muita coragem, né? E é um espetáculo muito rico, que nós também, culturalmente, trabalhamos para que mais pessoas sejam alcançadas com a mensagem. É um espetáculo realmente, assim, fantástico. Eu tive a oportunidade de assisti-lo, né, em São Paulo, quando eu estive. E é muito curioso, né? Porque a Tati se sente muito à vontade no palco, ela faz uma interpretação assim, muito sensível, e o curioso é que eu já conheci a Tati antes de conhecê-la no palco. Vou dizer por quê. Porque eu conheci a Tati quando ela fazia um programa de televisão, porque nós tínhamos na televisão comunitária. E eu adorava assistir o programa, né? Que programa Ser Diferente. Ser Diferente. É outra atividade cultural que nós estamos atrás. Então, as habilidades e criatividades que a Tati tem, né? E que perpassam também, né, pela televisão. E isso é muito curioso, né? Nessa riqueza desse trabalho. Porque nós conseguimos ver as capacidades das pessoas, né? As habilidades, as capacidades. E elas realmente é incrível. Agora, Patrícia, também, você é incrível porque você consegue já fazer uma gestão aqui de um monte, não é, de projetos. E eu queria que você falasse um pouco mais sobre a importância disso, né? Sobre a importância, né,
de trazer, né, esse tipo de projeto? Por que que isso se torna tão importante assim em termos de inclusão e diversidade, né? Esse papel da gestão cultural na promoção e inclusão de projetos artísticos como esse. Maria Alice, é inegável que a gente vive num país absolutamente de subtratos e de, minorias que são apartadas mesmo de todas as oportunidades, né? E não dá para deixar de dizer que a pessoa com deficiência, infelizmente, é uma dessas minorias que estão invisibilizadas, totalmente invisibilizadas. E nós, assim, ficamos muito gratas, né, de saber que existe projetos culturais, né, saber que existe um PROAC, saber que existe outras leis que incentivam essas minorias estarem nos meios culturais, mostrando o seu potencial, mostrando um pouco da sua cultura, mostrando um pouco da sua dor, um pouco da sua resiliência, né? Se não fosse isso, se não fosse essas oportunidades, nós sabemos que a cultura estaria completamente nichada para as pessoas que são privilegiadas, né? A gente está cansado de saber quem são essas pessoas, não preciso nem focar aqui. Então, assim, é de suma importância que governos, que empresas, né? Porque daí muitos editais precisam que as empresas também acreditem que essas pessoas, que essas minorias, seja a pessoa de pele preta, seja a minoria, a comunidade LGBT, seja, né, em todas as siglas, seja as pessoas, o body positivo, pessoas gordas, pessoas com deficiência, essas pessoas precisam desse incentivo, porque eu acho que com o passar do tempo, eu sou uma pessoa muito... Eu acho que eu sou uma pessoa positiva por natureza, eu ainda acredito que isso é só um começo necessário, mas que nós vamos chegar num momento em que a sociedade vai, de fato, valorizar esses talentos, que nós não vamos nem precisar de incentivos, que isso vai ser naturalmente oportunizado, né? Então, não precisa ser uma cota, né, dentro de uma lei, mas uma ação natural que ultrapassa, inclusive, as cotas, né? Eu acredito. Exato. Também nisso. E o reconhecimento pelo talento e pela mensagem que tudo aquilo vai passar, né? Que a gente não seja essa coisa, então, é quem está na mídia, simplesmente, o loiro de olho azul. Então, assim, a gente precisa, porque tá com tudo isso misturado na sociedade, porque essa é a realidade. Nós, no Brasil, somos um país absolutamente diverso, e não é justo, né, que algumas oportunidades aconteçam só para algum tipo de pessoa. Então, eu acredito demais que é esse empurrão que as leis oportunizam, né, projetos como esse, né, tão que realmente passam uma mensagem tão importante, né, de reflexão, porque ali não está falando unicamente da síndrome de Down, né, está falando de minorias, está falando que o que acontece hoje, está falando que, e quando vem a oportunidade, o que é possível, né, está também informando, porque o preconceito, na minha opinião, ele nasce na desinformação, ele tem uma raiz ali. Então, se as pessoas têm informação do potencial, se as pessoas têm informação de todas as questões culturais, se você conhece a história, né, você tem uma percepção de outras minorias muito melhor. Então, a informação vem junto, né, e com a cultura ainda ela vem de uma forma muito prazerosa, muito lúdica, né, plasticamente bonita. Eu acredito muito nesse caminho. Que reflete muito a identidade também do país, não? A gente pode mostrar, então, algumas imagens para você falar sobre a exposição? Sem dúvida. É, eu vou botar aqui uma imagem. Essa daqui é por onde era da apresentação, né, do projeto, não é isso, Patrícia? Isso.
que teve o apoio do PROAC Editais, foi um projeto da Tati Biancastelli, né, e que passou por Taubaté, São Paulo e Campinas. Isso, com esses artistas maravilhosos, né, a Nila Costa, fotógrafa, a arte lindíssima do Manu Militão, né, que é uma foto da Tati, uma pintura da foto da Tati com uma asa de anjo, e ela com uma das penas virando caneta, escrito "Quem escreve meu destino sou eu". Porque a sociedade tem essa tendência, né, de desumanizar a pessoa com síndrome de Down. Então ela é angelical, e isso realmente acaba, a gente mesmo na boa intenção, tira a oportunidade dessa pessoa ser uma pessoa, com direito a acertar, com direito a errar. Então, essa mensagem também é muito forte dentro do projeto De Dentro para Fora. A Tati fala muito nas redes, eu não sou um anjo. E aí, esse é o gatilho que a gente não sabe, mas que a gente provoca quando a gente começa a olhar uma pessoa com deficiência como se ela não fosse humana. Ok, isso é muito importante. Esse aqui é o Museu da Inclusão, não é? Em São Paulo, onde a exposição teve. Me conta aqui. Essa mistura também, né? Numa rodoviária, né? Onde passam todas as pessoas, todos os tipos de pessoa. Isso foi em Taubaté, não é? Deixa eu ver Taubaté. Se eu mais em frente um pouquinho. Essa imagem aqui é do Museu da Inclusão. Essa é do Museu da Inclusão, então foi lindíssimo, né? Olha só que lindo os painéis. Essa exposição, uma visitação fantástica. E aí nós tivemos oportunidade de colocar as imagens em braille. Então foi lindíssimo ver pessoas cegas podendo ter acesso também à cultura, né? Que é uma forma real, mais uma forma de a gente realmente democratizar o acesso à arte. É muito importante também, né? Saber que é possível fazer esse tipo de acessibilidade, porque às vezes nós achamos que só é possível, por exemplo, botar Libras. E não, você pode permitir que todas as pessoas com diferentes deficiências tenham acesso. E no caso, né, da foto tátil, né, a pessoa pode sentir ali, né, a imagem. E nem é tão complicado, não é tão complicado, todo mundo pensa que é caríssimo, nem é caríssimo, é muito viável. Ou seja, é possível, né, ser um elemento que agregue, né, as exposições. Isso. Muito importante é isso. Elas ficarem totalmente inclusivas, né? Tivemos aí o apoio do secretário, a presença de muitas pessoas que estão aí lutando também para que a inclusão aconteça de fato. Esse aqui já foi num terminal rodoviário, né? Foi a primeira vez, Patrícia? Sim. E aí é maravilhoso, né? Porque nós pegamos alguns depoimentos, as pessoas já dentro do ônibus, porque os painéis são muito grandes, as pessoas ficam muito impactadas. E eu quero até aproveitar, Marielle, se falar dessa foto que a Tati está na frente. Olha, está mais central, né, Aline? Isso, é essa foto vermelha. Essa aí é a Tati dentro do útero materno. Então, essa foto tem, para mim, né, ela tem um significado muito, muito importante para dois temas que a gente precisa, que a sociedade precisa conversar, que as famílias de pessoas com deficiências precisam falar. Né? A primeira questão é da superproteção, né? Como algumas famílias têm essa tendência. E aí você fala, mas a responsabilidade é da família. Será? Porque eu sempre falo, antes de ser família, nós somos parte da sociedade. E se a gente chega ao papel de família de uma pessoa com deficiência, você traz todo aquele DNA dentro de você. E aí a superproteção nada mais é do que o medo que as famílias têm dessa pessoa não ser aceita. Então, o trabalho é conjunto. Então, primeira questão dessa foto, essa reflexão, né? O quanto nós, como sociedade, estamos responsáveis por realmente nos tornarmos uma sociedade mais inclusiva, onde a inclusão seja natural, né? Em todos os espaços, começando lá na escola, começando e passando por todos os outros meios culturais, o lazer,
a comunidade do seu entorno, no trabalho, né? Então, quanto isso é papel de todo mundo. E uma outra questão que vem sendo discutida amplamente é o aborto eugênico, né? Países como a Islândia não têm mais nascimentos de pessoa com síndrome de Down. Então, é uma foto muito forte e muito reflexiva, independente da sua crença religiosa. Nós não estamos falando disso, nós estamos falando, né, de questões muito mais profundas do que isso. Com certeza, nossa. Até fiquei sem fala aqui, né, Patrícia, porque a gente é uma coisa que impacta você imaginar, né, que é possível, né, pensar esse tipo de atitude, né, tendo tantas experiências como vocês têm na meta social, de tantas capacidades, de tantas pessoas tão habilidosas, né, criativamente, artisticamente. Então, eu fiquei sem palavras mesmo agora, e até peço desculpas por isso. Uau! Mas olha... Nos prova que é muito importante continuarmos, né? Continuar e trabalhar mais a parte da reflexão, trabalhar, e é uma coisa que talvez a gente fale um pouco mais à frente, que a gente vai falar, vou fazer uma pergunta sobre essa parte mais da internacionalização, também tem a ver um pouco com isso, né? Levar essa internacionalização para outros locais e mostrar as habilidades e capacidades que vocês já desenvolvem aqui. Exato. Olha, quando a gente vê tudo junto, né? Realmente é um talento da modelo e da fotógrafa, olha que incrível, né? Essa, a terceira foto ali é justamente a Tati no teatro, né? Que é uma das multifacetadas. Tati tem ela como atriz, né? O poder, a força com ela. Ela está com aquela cobra, é uma cobra de verdade, foi amarrada, que foi enrolada no corpo dela. Foi muito impactante. Impactou muito a própria Tati. Ela realmente, quando ela segurou a cobra, ela se sentiu muito poderosa, né? E é isso que a gente precisa. Todo ser humano precisa se sentir poderoso. É o que você falou no comecinho, né? Quando temos mais de 60 anos, nós temos a nossa beleza. Quando você tem deficiência, você tem. Você acreditar no seu potencial. Não importa quais imposições da sociedade queiram passar para você, você tem que estar acima disso e reconhecer quem você é e o valor que você tem como pessoa. Que é aquele vídeo dos post-its é perfeito em relação a isso mesmo, né? Nós também não devemos permitir que os outros nos coloquem, né? Nos coloquem palavras, né? Não nos classifiquem com aquilo que nós não acreditamos que nós somos mesmo. Exato. E lindíssimas as imagens. E essa exposição na estação rodoviária foi realmente assim, um painéis de tecido. Foi uma ideia muito, muito diferente, né? Até porque é um público diferente, não é um público de museu, não, né, Patrícia? É um público passante, mas os comentários que eu vi de algumas pessoas, inclusive, que foi gravado o vídeo, né? É muito curioso, né? Porque elas também se sentiram impactadas. Como é que eu vejo isso aqui no meio de uma cidade no interior, né? Exatamente. E é tão deveria ser tão mais comum, né? Um espaço ali disponível que as pessoas passam, às vezes, né? Chegam de outras cidades menores, passam ali, daí vão para o trabalho e aí ter esse presente, né? Ver arte. Arte mais perto, né? Uma arte, inclusive, especialmente... Ficaram lindas, né? Porque são painéis, porque a exposição ela teve materiais diferentes de acordo com os espaços que ela estava ocupando, né? Então, foi muito bonito. Aí o evento... Então, teve lá, e aqui foi em Campinas, né? Onde eu também teve, né? A cidade... É a sua cidade, né? Campinas. Ah, eu acho tão linda essa foto, olha... Essa cadeira, né? Essa cadeira fez parte ela fez parte da exposição. E o manto, né? Ele fica ali para as pessoas, depois que passam por tudo, que vivenciam tudo, ter essa experiência, né? Que é a foto poderosa, né? Você está ali sentindo realmente dona de si,
dona das suas escolhas. E as pessoas fazem muito essa foto na hora que saem, né? Porque fica disponível a cadeira e o manto ali. E ali está a Tati de novo. É, para mim, essa passagem pela Unicamp foi muito, muito significativa. E talvez, com essa explicação que eu dei sobre a foto do útero, mais ainda é possível compreender a importância desse projeto ter acontecido ali, né? No berço do academicismo, numa universidade renomada internacionalmente, né? E ali, no lugar, porque foi dentro da Faculdade de Ciências Médicas. Esse espaço é um espaço cultural que tem, especificamente porque a Unicamp é enorme. Então, você imagina ali os estudantes da área médica, enfermeiros, médicos, tudo ali cruzando com aquilo, com essas imagens. Por quê? Eu vou antecipar um pouco aqui a explicação. Um dos fatores que impactam muito as famílias e desencorajam as famílias a acreditarem nos seus filhos com deficiência, pasme ou não, Maria Alice, é a forma que elas recebem a notícia. Nossa. Se você escutar depoimentos, assim, você fala, não é possível. Só que é possível. E assim, eu não estou nem falando de 30 anos atrás, estou falando dos dias atuais. A falta de informação faz com que esses profissionais estejam muito despreparados. E uma pequena fala ali impacta a vida toda. Da família, né? De todas as pessoas que estão envolvidas, né, com esse nascimento. E normalmente a mãe, né? A mãe que está ali. Mais a mãe, no caso, né? E o pai. Mas que acaba envolvendo, quando tem a família, né, ou seja, de modo geral, a irmãos, avós, não, ou seja, a família toda fica impactada também por isso. Né? Independente, né? Independente se você tem um filho com deficiência ou não, o nascimento de um filho é algo que nunca mais sai da sua memória. Com certeza. Impactada ali, né, por toda a sua vida. E aí, as palavras que são ditas ali no diagnóstico, né? Agora é mais comum um diagnóstico precoce, etc. Mas ainda acontece das pessoas só terem a notícia ali, na hora que o bebê nasce. Né? E aí, nós fizemos um debate, porque dentro do CAISM, que é o Hospital de Atendimento de Pessoas que não têm acesso, né, a planos de saúde, etc., o Hospital da Unicamp, existe um setor incrível, maravilhoso ali, onde as grávidas são acompanhadas, e existe um grupo que está absolutamente preparado, daí desde o pré-natal, né, porque em algum momento tem a notícia, às vezes não é na sala de parto, mas é ali no consultório, durante o pré-natal também, né, porque o médico pede os exames. Então, assim, ali nós temos um grupo absolutamente preparado e que torna essa experiência da família muito menos traumática, né, e faz com que a família possa acreditar no filho, porque isso impacta, né, porque, por exemplo, um filho com deficiência intelectual, uma criança com síndrome de Down, ela precisa receber os estímulos assim que ela nasce. Se a família entra em processo de dificuldade de aceitação, essa criança já vai perdendo oportunidades desde ali, desde aquele momento. Isso impacta também a vida dela. Então, imagina a responsabilidade desse grupo, desse profissional. Então, nós estamos ali falando com eles. Foi muito importante. Dentro de uma escola que está formando mais profissionais para o mercado. Com certeza, muito, muito importante, né, Patrícia? Deixa eu mostrar aqui, então. Olha, isso ainda é lá na Unicamp, né? Também ficaram muito lindas, né, ali a exposição. De modo geral, as imagens são de um tamanho, né, bem impactante também, não? Isso ali foi misto. Nós fizemos algumas imagens no tecido, e algumas imagens no papel, né? Que é a impressão no papel.
Foi muito rico também, muito rico. Nossa, é difícil falar, né? Porque foram três experiências tão, tão diferenciadas do ponto de vista assim, de público, de forma, mas foi tão rico, acho que a gente impactou tantas pessoas de camadas e de estratos diferentes e de vivência diferente, de história de vida diferente. Ah, foi muito gratificante, viu? Foi um projeto realmente que tem... Você pode falar sobre essas experiências, né? Que vocês viveram durante... Pode falar um pouquinho delas para a gente aqui. Como é que foi isso, né? Essas experiências promovidas dentro desse contexto do projeto. Você já falou sobre essa... A gente falou um pouco aqui sobre a questão de vários tipos de públicos diferentes, não? Quando você oportuniza, né, e o PROAC realmente nos deu essa chance de estar nesses espaços, né, então, assim, é o que eu estava falando, eu me sinto muito gratificada, honrada e sabe, profissionalmente realizada, né, porque você realmente conseguiu fazer o que a sua consciência... O que o seu desejo, a que sua missão de vida realmente faça. Você ter essa sensação quando termina, nossa, a gente realmente fez, aconteceu. Como é que você, você pensa no, na internacionalização dos projetos culturais, na disseminação desses valores de inclusão e diversidade? Como é que vocês pensam isso? Como é que você, Patrícia, pensa isso dentro da própria Meta e dentro do trabalho que faz na Tati Piancastelli? Eu penso muito, porque está dentro do escopo, está enraizado na gente, né? O nosso pensamento é que as coisas aconteçam realmente de todas as maneiras e formas. E quando você, por exemplo, trata de um projeto cultural que trata de diversidade e inclusão, levar para fora do Brasil significa que as pessoas também têm a compreensão que o Brasil não é apenas racial, que é super importante, né? O Brasil é diverso nesse segmento também. Então a gente pensa, o mundo é diverso, né? O mundo é diverso. E eu acho que isso é muito positivo para o Brasil também, né? Que a gente está levando outras experiências que não... as, digamos, as de sucesso, que tem o aval da mídia, etc., mas nós estamos levando tudo, de tudo um pouco. Eu acho que isso é uma oportunidade também para os editais, entendeu? De mostrar que eles estão contemplando tudo, né? Que eles estão realmente valorizando todos os segmentos, porque existe, né, é uma polêmica, não é só para as pessoas que já têm nomes, não, olha aí, né, tanto o Oi Estou Aqui, da Rouanet, quanto de dentro para fora, dentro do PROAC Editais, do governo do Estado de São Paulo, mostra que a oportunidade está sendo dada. Sim, então, e você falou uma coisa muito curiosa, né, que são as leis de incentivo também. Né? O PROAC é um programa de editais do Estado de São Paulo, onde fica a sede da Meta, também a sede da Tati Piancastelli, porque são trabalhos, né? Um é da produtora e o outro é o mais social da instituição, da organização não governamental. Uhum. Mas você falou uma coisa muito importante, que são os projetos, né? Os projetos que vêm através das leis de incentivo também, que vocês começam também a participar. Ou seja, hoje vocês já têm projetos aprovados na Lei Rouanet, por exemplo, para empresas que queiram e se interessem por apoiar essas atividades que são desenvolvidas. Por exemplo... Eu quero até fazer um parênteses, não perde não que você vai falar, eu quero fazer um parênteses. As empresas, elas são uma chancela importantíssima, importantíssima para a sociedade. É muito mais fácil a sociedade acreditar nas potencialidades de uma pessoa com deficiência, na verdade que tem, que somos diversos. É assim, é muito, muito importante, porque o público
e a sociedade em geral, ela tem essa, digamos assim, esse input de que não apenas os governos, mas as empresas também. Por quê? Porque quando você associa o nome da sua empresa a uma causa, a causa da pessoa com deficiência especialmente, porque algumas causas são mais simples das empresas se associarem, mas quando você se associa à causa que até pouco tempo atrás existia um preconceito gigante, você ajuda aquela causa a ir para frente, porque você acabou seu medo. Eu não tenho mais medo, eu quero ajudar a sociedade a compreender que essas pessoas têm o potencial e o valor humano. Porque quando é do governo, obviamente é valorizado, mas quando é da empresa, essa chancela tem um... Ela tem um... Parece que quando é do governo é uma coisa mais assistencial. E quando é a empresa, é realmente uma chancela, é uma fala que dá uma valorização impactante para o público. Seria isso, não, Patrícia? Isso, nós estamos aí, então, procurando empresas que acreditem no potencial de uma pessoa com síndrome de Down. Estamos com um projeto aberto na Lei Rouanet para internacionalizar e também estar em outros espaços no Brasil. E a gente realmente precisa disso, precisa que as empresas... Ela tem que ser o primeiro a dizer: o mundo é para todos, cabe todo mundo no mundo, o mundo é para todos. Né? Então... E curioso porque os projetos com a Tati, elas têm uma característica muito curiosa. Eu tive o prazer de assistir, como eu falei, um espetáculo, o Eu Estou Aqui, e era dentro de um teatro de uma escola em São Paulo. E foi muito curioso que após os espetáculos, os jovens ficaram, né, para conversar com a Tati e com o diretor, né, o Fábio. Né? E é muito curioso porque as perguntas também, as crianças, os jovens, né, adolescentes, faziam perguntas muito coerentes, né, e queriam saber como tinha sido a produção. E é bonito ver isso, ou seja, a gente percebe que o produto ele tem alcance, a gente percebe que a Tati é uma pessoa que tem alcance, inclusive nas redes sociais. Eu queria que você comentasse um pouco sobre esse papel que ela desempenha nas redes, né? E o que falta também agora é essa parceria também com as grandes empresas para que elas, né, vejam os projetos, né, com a capacidade que os projetos têm, porque eles são projetos com alta criatividade, com alta repercussão dentro das comunidades, exatamente para quebrar esse paradigma, né, do preconceito contra a pessoa com deficiência. Mas fala então um pouco para a gente desse fenômeno que é a Tati na internet, né? A internet também tem o seu lado ruim, mas tem um lado muito positivo, né, Maria Alice? E um dos lados positivos foi a oportunidade que ela deu de dar vozes para tantas e tantas pessoas que estavam silenciadas, né? E a Tati é uma dessas pessoas que conseguiram um espaço dentro da internet de cumprir a missão que ela trouxe para ela também, né? Que é, de novo, tirar a percepção de que a gente nasceu e cresceu ouvindo que não dá, não consegue, não pode. Inclusive, a campanha do Dia Internacional da Síndrome de Down está muito em cima disso, né? A gente presume, a gente assume, a gente já... E eu percebo isso, assim, na apresentação dos projetos, né? Não, a pessoa com síndrome de Down, não vai fazer. Então, o que está dentro da mente da gente, e que é um trabalho muito importante de se construir, porque está impregnado, está enraizado essa visão de que uma pessoa com deficiência não consegue fazer as coisas, né? Então, a gente tem que, para tirar isso de dentro do ser humano, de dentro da visão da sociedade... Né? A gente precisa mais do que acessibilidade arquitetônica, né? Que é muito, muito importante. Mas a gente precisa mais do que isso. Né? A gente precisa realmente desses projetos. Daí a Tati na internet, ela foi conseguindo isso. Ela educa o público dela. Então, devagarinho, ela vai dando as pílulas de informação tão necessárias. Então, ela fala de estereótipos, ela fala
né, de rótulos, aí ela fala de nomenclatura que não se usa, aí ela fala do que ela gosta, ela fala do que ela não gosta. Estou colocando então, aqui o endereço, olha, da Tati para ir na internet. E é muito e o que está acontecendo, que é também muito positivo, é que com essa voz que ela tem, as empresas estão procurando. Então, ela é contratada pelas grandes empresas. Ou seja, quando você acredita que uma pessoa é capaz de influenciar fora daquele campo que ela está ali falando, porque a Tati, né, então ela fala as coisas de inclusão. Mas ela também é uma mulher, e como mulher, ela adora fazer skincare. Então, ela fala de skincare. E ter uma empresa que acredita que ela possa validar o produto dela de skincare, porque é realidade, a Tati usa skincare. Então, ela era embaixadora da Mantecorp, uma empresa que acredita nela. Então, isso é muito importante. De novo, essa chancela, muito importante. E ela está lá, todo dia, fazendo coisas que vai tentando desmistificar o nosso inconsciente, né, social, de que uma pessoa com deficiência é um anjo, é especial, não pode isso, não pode aquilo, não pode ter a vida, não pode ser independente, né? E é tão interessante, né? Olha, você fica, né, assim, estava falando da empresa. Hoje, ela contribui, né? Ela é uma pessoa, a capacidade dela como um ser civil, né? Ela contribui pagando os impostos da empresa dela. Então, olha que diferença que é entre uma pessoa que não é valorizada e que acaba ali tendo que estar sob benefícios, né? Hoje ela está no papel inverso, ela está contribuindo. E todas as pessoas podem, de alguma forma, se tiverem oportunidades, né, de estar presente no meio social. E claro que o governo tem uns compromissos com as pessoas que realmente não conseguem chegar num ponto onde a Tati está, e não vamos minimizar isso, né? É necessário. A gente vive num país que é injusto socialmente, né? E lá nas camadas mais complicadas estão também pessoas com deficiência, as camadas, digamos assim, complicadas de oportunidade, né? Elas precisam de ser atendidas nas suas necessidades específicas, né? Nós precisamos de que as crianças cheguem na escola. Para isso, é preciso um transporte adequado para uma pessoa com deficiência. Então, claro, tem muitas coisas a serem feitas, né? Precisa de um banheiro acessível também, não é? Porque, às vezes, a gente não repara, até mesmo como nós não temos, nós não reparamos que 3 degraus fazem uma diferença muito grande para um cadeirante. Inclusive, então, tinha espaços. Tem um banheiro acessível, mas eu tenho um degrau. Então, como é que a pessoa vai alcançar? Aconteceu conosco. Espaços que queriam muito levar, mas não tinham. Tinha um banheiro acessível, mas era no outro andar e não tinha como. Então, assim, né, nós somos bem rígidos com isso, né? Nós só vamos em espaços que realmente estejam acessíveis para todos, porque nossos projetos são para todos, para todos. Isso é muito importante, né? Porque, na verdade, quando a gente não tem um olhar, eu já falei um pouco sobre isso, mas quando a gente não tem o olhar da pessoa que precisa, a gente não consegue, né, vivenciar aquela experiência e a dificuldade que é fazer coisas simples. Coisas que para nós seriam simples, né, que para outras pessoas não são. No sentido, né, de ultrapassar, por exemplo, um pequeno lance de escadas, né, que nós subimos 1, 2 degraus. Nós, então, no movimento, costumamos dizer que a maioria das limitações, elas não têm a ver com a deficiência da pessoa. Elas têm a ver com as barreiras que são criadas. E, especialmente, e muito mais importante, qual barreira? Atitudinal. Se você não emprega uma pessoa com deficiência, se você não tem no seu relacionamento uma pessoa com deficiência, se você não convida uma pessoa com deficiência para sair, ainda que ela trabalhe ali do seu lado 360 dias, se você não contrata uma pessoa com deficiência, isso não vai ser naturalizado. Nós precisamos que a sociedade realmente faça o papel, porque a barreira está aí, não está na pessoa. Está no meio que ela vive. Depende de cada um de nós ajudar com que essas barreiras sejam, não é,
destruídas. Exato. Patrícia, como é que você enxerga o futuro do projeto, o de dentro para fora e os outros projetos também da Meta? E qual legado você espera deixar através dele? Eu espero realmente vida longa para esses projetos, porque eu tenho certeza que eles têm um papel fundamental, eu tenho certeza que eles são transformadores, e eu acho assim que muitos projetos são transformadores, né? Não estou dizendo que isso é uma exclusividade, mas no caso da pessoa com deficiência, as oportunidades são menores, então a gente realmente precisa acontecer com mais frequência. E eu acredito muito, muito, muito que quando uma pessoa vê um projeto como de dentro para fora, ela começa, desde a família, o meio social, começa a olhar que existem outras Tatis. A gente precisa que elas vejam. Então, acho que essa... Eu tenho muita certeza de que isso também é inspiracional no sentido, né, de que outras pessoas possam ocupar esse mesmo lugar, né, como artista, como modelo, como influente digital. Então, também é um papel importante, eu acho, do projeto. Por isso que eu espero vida longa, porque a luz não precisa estar só nela. Quanto mais pessoas, quanto mais Tatis, mais a gente vai alcançar, mais a gente vai impactar. E nós queremos isso, né? Mais artistas, mais pessoas tendo a oportunidade de conviver, né? Porque acho que a palavra conviver com a diversidade, conviver com as pessoas que são diferentes da gente, não uma pessoa com deficiência diferente, não é isso. Todos nós somos diferentes. Quanto mais eu conviver com a diferença do mundo, mais rico eu me torno, mais eu aprendo, mais eu consigo enxergar o mundo assim, de forma natural, de não tá rotulando, não tá... Eu fico uma pessoa melhor. Nós nos tornamos uma humanidade, né, mais humana mesmo, ou seja, nos tornamos seres mais humanos, né, uma humanidade mais propensa, inclusive, ao convívio da paz, né, eu acho que isso é muito importante. Você, em algum momento na tua fala, você falou sobre a questão, né, da desinformação que as pessoas têm com relação às pessoas com deficiência. Especialmente deficiência intelectual, né? E então, essa questão da desinformação, ela hoje é vista muito, muito amplamente dentro do aspecto político, jornalístico, mas essa desinformação que vocês sentem especificamente sobre as pessoas com deficiência, o que precisa para modificar isso, né? Você falou um pouquinho, né? Mas aí, o que precisa realmente para acabar com essa desinformação e criar uma sociedade realmente mais harmoniosa e mais humana, como seres com convivência? Eu costumo dizer que nós precisamos furar a bolha. É furar a bolha. Isso aí. E é isso que é o grande desafio, né? Por isso que eu realmente peço vida longa para esses projetos. Por quê? Porque você, Maria Alice, como jornalista, você tem um lugar, né, de sentir responsável por ter um conhecimento mais amplo sobre o ser humano, né? Enfim, agora, nós precisamos realmente chegar nos espaços que as pessoas ainda estão muito, muito, digamos assim, com aquela coisa muito antiga, né? com aquela visão muito, muito retrógrada mesmo dos acontecimentos. E ela está naquele lugar é porque a Tati não chegou na rede social dela ainda. Ela não passou na rodoviária. Ela não foi no Museu da Inclusão. Ela não é uma estudante da Unicamp. Então, a gente precisa fazer, repetir, fazer, para a gente ir estourando essas bolhas.
E tem tanto ainda, né? Nossa, como tem a ser feito. E aberto já a novas propostas também, não, Patrícia? Quem quiser pode tem. Procurar a Patrícia, aonde? Nas redes sociais do Instituto Meta Social, nas redes sociais do De Dentro para Fora. No meu e-mail mais fácil aí é Patrícia, se você puder colocar aí, Maria Alice, arroba Meta Social. Peraí. Eu vou botar aqui primeiro o site da Meta. Deixa eu adicionar aqui enquanto eu... www. Deixa eu exibir aqui. Ok, esse é o site da Meta. Agora Bom. Eu vou pegar, que eu acho que é mais fácil eu puxar aqui, que eu já tenho aqui. Cadê? Patrícia. Fomos copiados, né, com esse nome, Meta. Ah, olha! Zuckerberg resolveu olhar para a gente e falar, gostei. E ter vontade também, não? E aqui, é isso, Patrícia, isso, arroba metasocial.org.br. Totalmente à disposição. Se eu puder contribuir, qualquer coisa que desconstrua, estamos muito abertos para contribuir. Lembrando que a Meta também tem uma série de cursos, não é? Cursos para inclusão e também para ensinar as pessoas, né, a receberem o PCD, né, a pessoa com deficiência. Também tem isso na Meta, não tem? Patrícia, só para a gente ir encerrando aqui. Tá, o Instituto Meta Social, ele começou muito focado em informação, né? Nós ficamos muito conhecidos porque nosso slogan, eu sempre brinco que é maior do que o nome do Instituto, é o ser diferente é normal. Então, tivemos muitas campanhas justamente para desconstruir aquela história da pena, né? Que era o mote, né? Que existia em época. E depois nós fomos, né, assim, ampliando o nosso escopo de trabalho. E hoje nós estamos muito focados na inclusão laboral. O Meta Social nunca faz nada para a pessoa com deficiência exclusivamente. Então, cursos de preparação para o mercado de trabalho. Nós temos o curso que prepara para o mercado pet, para escritório, a pessoa com deficiência. E sempre temos vagas para as pessoas em vulnerabilidade social. Porque o nosso curso é inclusivo. Porque a gente acredita que isso é verdadeiro. A única coisa que não é... tipo, a exposição da Tati é a Tati e o solo é a Tati, né? Mas assim, nós procuramos estar sempre muito atentos com a questão da inclusão. Tudo é inclusivo. Então, hoje a gente está muito focado em contribuir, em fazer mediação, preparar a pessoa para o mercado de trabalho, para estar na empresa, e também damos o suporte para a empresa para que ela tenha uma experiência positiva. Quando ela isso contrata. É muito importante, exatamente. Como diz o nosso presidente, o presidente do Instituto, se relacionar com uma pessoa com deficiência, ganha-ganha. É bom para todos. Patrícia, alguma coisa que você queria deixar aqui para finalizar, então, esse diálogo tão, tão gostoso sobre inclusão, diversidade, gestão? Eu não posso, né, atuando dentro desse segmento, eu não posso deixar de realmente dizer para as pessoas... que as pessoas falam, ah, mas o que eu posso fazer aqui desse meu lugar? Nossa, eu não consigo, eu não sou nada no governo, eu não estou na presidência de uma grande empresa ou num cargo de liderança. O que eu posso fazer? Tudo. Você pode fazer muito. No caso de um projeto cultural que contemple diversidade, prestigie, faça um esforço, saia de casa, vai lá, apoie. Se você tem no seu meio, no seu trabalho, na sua comunidade, na sua vizinhança, no seu prédio, uma pessoa com deficiência, procure conhecer a história dela, procure saber quem ela é, procure levar para tomar um chopinho se é um adulto, convide, conviva, porque é a convivência, você conhece as pessoas quando você está verdadeiramente com elas, né? Você não conhece uma pessoa se você não realmente não estiver um pouquinho a par do que ela vive, né? Também divida a sua história, ouça a história dela. É tão gratificante, né, quando a gente pode trocar com o ser humano.
Então, eu penso que é isso. Todo mundo pode sim fazer, todo mundo. Se você é uma empresa e tem condição de contribuir, aportar num projeto que envolva diversidade, faça isso. Mas não é, né? Não é só isso. Você pode realmente, de várias Fazer a maneiras, né? diferença. Se Todas as não pessoas tem que filho podem. com deficiência na escola do seu filho, vai lá perguntar por quê. Você tem um Exatamente, percentual olha. gigante. O meu filho estudou em Pessoal. escola que tinha assim, crianças com deficiência e foi excelente para ele aprender Claro. a conviver, aprender a lidar, né? Então, ou seja, tanto a com síndrome de Down como também surda. Ele tinha uma colega que era surda, era mais velha do que ele, mas eles aprendiam, eles olhavam aquilo a princípio com curiosidade, depois com muita naturalidade e se Exato. comunicavam. Cresceu Eu acho junto, né? Não vai ter aquela coisa que a gente ficou ouvindo. É isso, é aquilo. Não, ele vai crescer, ele vai saber. Ah, meu exatamente. amiguinho era isso, era chato naquilo, era legal naquilo. Isso é inclusão, né? Eu falo que eu queria que essa palavra acabasse, a gente não precisasse fazer inclusão, falar de inclusão, falar de diversidade, mas está aí ainda. Então, todo mundo tem um papel, sim. Se no seu trabalho não tem, você vai lá perguntar para o RH. Se na sua escola não tem, vá lá perguntar para a sua escola o que que está acontecendo. Como que não chegou uma criança ali com deficiência? Onde estão essas crianças, né? E como não chegou alguém no seu trabalho? Onde estão essas pessoas cheias de talento, cheias de condição de trabalhar? Então, é isso. Exatamente. E, lógico, prestigie os projetos sociais, culturais. Exatamente. Terminando, então, aqui com a imagem linda, né, do cartaz da exposição De Dentro para Fora. Patrícia, muito obrigada. Foi realmente uma alegria poder conversar com você. Você é uma pessoa tão incrível, inspiradora, né, e esclarecedora. Isso tem que ficar muito aqui colocado, porque é isso que nós precisamos. Nós precisamos de informação e de esclarecimento para nós também, dentro da nossa ignorância, não cometermos alguns equívocos que muitas vezes cometemos no dia a dia. Mas também é errando que se aprende, não é, Patrícia? É começar com boa vontade de querer também fazer parte dessa furadinha aí de bolha que a Patrícia, né, nos instigou aqui a participar. Patrícia, muito obrigada, então. Eu agradeço E a você, Maria muito Alice. obrigada, então, por essa contribuição na área de gestão cultural, diversidade e inclusão. Para vocês, muito obrigado. Fiquem atentos, então, aí no site, e no site da Tati Piancastelli e da Meta Social e nas redes sociais também das instituições. Obrigada. Obrigada.